É, rapaziada, e o Flamengo, hein, cara, que deve realmente contratar aí o Maicon do Corinthians, né, que na verdade é jogador do Shakhtar. Olha só, saiu hoje aqui essa notícia, né? Shakhtar aceita a proposta do Flamengo e deve notificar o Corinthians nesta terça-feira. A oferta do rubro-negro de 6 milhões de euros, cerca de 32 milhões. Se parar pra pensar que o Corinthians pagou 5 milhões no Mateuzinho lateral, né, irmão? Uma parada impressionante que eu não entendi até hoje. Aí tem o Vessone aqui falando sobre o Maicon, né? Que é um corintiano aí falando sobre o Maicon. Olha o que ele falou. Michael tá jogando, tá performando, deixando, é um dos melhores jogadores do Corinthians. Olha só, vamos dar uma olhada nesse trecho aqui, ó. Está jogando, está performando, oscila, mas do começo desse ano é um dos melhores jogadores do Corinthians. Dois gols, duas assistências, de vários jogos ruins, ele é o único que ainda se virava. Está exercendo um papel com o Antônio Oliveira de fazer o tal do box-to-box, chegada na frente o tempo inteiro. O Rafa Guedes é o Rodri que está saindo, é só o Michael. O problema é que no caso do Rafa, no caso do Corinthians, o Michael é o Rodri. O Michael é o Rodri. Caraca, maluco, na moral. Realmente, comparar o Maicon com o Rodri. E aí, são os mesmos corintianos agora estão falando que o Maicon é horrível, né? Isso já começou a acontecer também. Eu já vi um monte de corintiano falar que o Maicon é horrível. Bom, sinceramente, eu não costumo assistir muitos jogos do Corinthians para saber, né, pessoal? Mas, enfim, a notícia realmente é essa aí, cara. De que o Flamengo tá fechando com o Maicon. Vamos ver o que o Flazueiro falou. Rapaz, Shakhtar Donetsk, que atua hoje pelo Corinthians. A situação, gente, é basicamente a seguinte: jogador do Shakhtar está emprestado ao Corinthians. No contrato dele existe uma cláusula que, se o Shakhtar receber alguma proposta de venda e o Corinthians não cobrir, o Corinthians tem inclusive 48 horas para poder cobrir essa proposta. Caso o Corinthians não cubra essa proposta, o Shakhtar pode vender o jogador. O Flamengo havia feito uma primeira proposta que foi rejeitada pelo Shakhtar. E aí o que aconteceu? O Flamengo fez uma segunda proposta. O Shakhtar se agradou da proposta do Mengão. Agora o Corinthians tem 48 horas para responder se vai ou não cobrir a proposta do Flamengo. Caso o Corinthians não cubra, né, o Flamengo vai ter aí o atleta. A proposta salarial do Flamengo para o jogador já é melhor do que a que ele ganha no Corinthians. E, caso ele venha para o Flamengo, ele vai ter 4 anos de contrato. Maicon do Corinthians. Eu queria saber de você, torcedor rubro-negro, se o nome te agrada, se você. É um maluco claramente para compor o elenco também, né, pessoal? Não é um cara para ser titular, com certeza. Mas eu imagino que ele não deva ser um jogador muito ruim, não. Eu vi bastante torcedor do Corinthians falando sobre ele aqui. É, vamos dar uma olhada aqui no que o Chico Garcia falou. O Chico é corintiano, né? Ele sempre fala bastante do Corinthians. Olha só o que ele falou aqui. Jornalista Thiago Fernandes, lá da Band TV de Minas, que o Flamengo está negociando a contratação do volante Maicon do Corinthians. Só que o Flamengo está negociando diretamente com o Shakhtar Donetsk, que é quem detém os seus direitos econômicos. O Corinthians, nesse momento, detém os seus direitos federativos. Ele está emprestado ao Corinthians até o fim dessa temporada. E vejam só, o Corinthians pagou 500 mil euros para permanecer com o Maicon por mais uma temporada. O Maicon vem renovando o seu contrato desde que ele conseguiu liberação da FIFA por conta da guerra entre Rússia e Ucrânia. Ele conseguiu essa liberação no primeiro momento, depois o Corinthians teve que negociar uma extensão do seu contrato. Nunca foi interesse do Maicon retornar para o futebol ucraniano, mas é claro que o Shakhtar queria ressarcimentos, né, à medida em que o contrato de empréstimo dele ia sendo renovado. Na última renovação, inclusive, estava um pouco mais difícil porque o Shakhtar queria vender um valor de mercado avaliado a 7, 8 milhões de euros. E é óbvio, o Corinthians não tinha esse valor, conseguiu negociar mais um tempo de empréstimo, ganhou mais um tempo do Maicon aqui. E talvez ele esteja vivendo hoje o seu melhor momento desde que ele tenha retornado. E justo agora, quando ele encaixou no time, quando eu bradava aqui que o Corinthians não tinha um segundo volante, não tem um homem de meio campo que possa fazer a função do Maicon, só o Maicon. O Flamengo está negociando diretamente com o Eu Shakhtar. acho que, eu acho que, na verdade, o Flamengo não quer nem usar o Maicon, né? Eles só querem sacanear o Corinthians, mano. Só quer ferrar o Corinthians, né, mano? Mas teve, olha só, teve um comentário que eu achei engraçado. Olha lá, o Flamengo está retribuindo por nós termos comprado o Mateuzinho. Porque o Mateuzinho também não é nada demais, né?
né, pessoal? O Mateuzinho, coitado. É muito fraco, cara. Mas, enfim, engraçado ver aqui a reação dos corintianos, né, mano? É engraçado mesmo, cara. Aí teve aqui o Mauro César, né? Isso aqui eu vou mostrar em outro vídeo pra vocês também, ó. O Mauro César falou que pra quem não tem dinheiro é muita grana. Pra quem tem dinheiro é normal. O Flamengo tem dinheiro, vai lá e contrata. Quem não tem, fica olhando. O Mauro César, ele adora gastar muito Corinthians, né? Ele tá sempre zoando o Corinthians, cara. Aí, olha só. Michael nas mãos do Tite depois de trocar Corinthians pelo Flamengo. Ele vai virar o Pogba, né? O pessoal tá falando que ele vai virar o Pogba aqui, o Michael. Aí o pessoal gosta de exagerar também, né, mano? Mas, enfim. Muito engraçado, cara. Olha só, esse aqui é uma página do Corinthians. Olha o que eles falaram, pessoal. O Flamengo não fez proposta ao Shakhtar para contratar Maicon, conforme relata a ESPN Brasil. Olha que loucura, hein? Apesar dos rumores recentes, não houve movimentação rubro-negra para adquirir o meio-campista nessa janela de transferências, que se encerra na próxima quinta. Embora o Flamengo já tenha manifestado interesse anteriormente, não houve sondagens nos últimos dias. Suspeita-se internamente no Flamengo que o interesse passado esteja sendo usado para pressionar o Corinthians. Caramba, cara, que loucura isso aqui, hein? Muito, muito doido aí mesmo. Hoje em dia, sinceramente, é com a internet, né, pessoal? Como é que a gente vai saber o que dá pra confiar ou não, né? Qual notícia dá pra confiar ou não, mano? Tentando entender a cabeça do Flamengo. O Flamengo vai perder jogadores da mesma posição ali no meio de campo, pensando na Copa América, né? Serão 9 rodadas, né? Do Campeonato Brasileiro. Sim. Durante a disputa da Copa América. Então ele deve perder Pulgar, De La Cruz, Arrascaeta, jogadores que atuam naquela função ali no meio de campo. Tanto que o Tite já vem usando muito o Igor Jesus ali no meio e tal. E tem uma questão que é ainda mais problemática, que é a condição do Gerson. O Gerson está afastado, vai ter que passar por uma cirurgia no rim. Não é uma situação simples, não é uma situação tranquila. Então acho que o Flamengo está preocupado também com a recuperação do Gerson. Se até o meio do ano ele terá voltado, em que nível ele terá voltado, porque ele vai ter que ficar alguns meses com certeza afastado aí do futebol, em que nível ele vai estar para ser uma referência no meio campo do Flamengo. Então, ontem surgiu o nome do William Carvalho, né, o meio campo português, uhum. Agora o nome do Maicon. O Flamengo está buscando jogadores para aquela região do meio campo. O segundo homem pela esquerda, né, num tripé de meio campo ali, você tem hoje, né, o Pulgar como primeiro homem, e quem está fazendo essa função mais pela esquerda é o De La Cruz. É uma função do Gerson. O De La Cruz faz muito bem, mas ele deve ir na Copa América para a seleção uruguaia. E aí quem faria essa função no Flamengo? Então o Flamengo está buscando jogadores para, em caso de o Gerson não estar bem, estou pensando isso, né, poder assumir essa função durante esses 9 jogos. A questão, por outro lado, é ao Maicon. Tem uma proposta do Flamengo, legal, uma proposta do Flamengo. Mas eu vou pro Flamengo para jogar 9 jogos? E o resto da temporada? Ele hoje entraria no time do Flamengo? Não. Hoje ele joga no time do Corinthians. Mas não sei se entraria no time do Flamengo. Uhum. Teria que jogar durante o período que o De La Cruz está fora. Que pelo menos ele chega, tá fora. Isso não há dúvida, ele chega como reserva. Quase. Pode até conquistar a posição. Vai conquistar a posição, sim. O Michael do Corinthians vai conquistar a posição. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, deixa aquele seu like aí, não esquece. Vou deixar aparecendo um vídeo lá no meu canal de negócios. Uma aula aí do meu curso grátis para quem tá pensando em criar um canal no YouTube. Dá uma olhadinha aqui. E é nóis, tamo junto, valeu e até o próximo.